Senhora Presidente, Senhora Ministra, Senhor Secretário de Estado. Senhora Ministra, recentemente foi entregue nesta Casa a Estratégia Nacional Horizonte para uma década relativamente aos serviços prisionais, que resulta de um compromisso do Orçamento de Estado que o Governo cumpriu, mas fez mais, alargou também aos serviços tutelares, o que saudamos. E, portanto, gostávamos de dar conta que se trata de uma visão de futuro, uma aposta na reinserção social desejável depois de há uns anos atrás os serviços terem sido fundidos, e sublinhar também o novo desenho do parque prisional e, como a Sra. Ministra já disse, mais humanizado e mais próximo da comunidade. Os estabelecimentos prisionais passarão a ter instalações mais dignas, porque os reclusos têm perda de liberdade, mas não têm perda de dignidade, e haverá um aprofundamento da relação entre os estabelecimentos prisionais e as comunidades locais para se captarem mais empregabilidade e uma maior dinamização também do setor empresarial, tal como está a ser feito, aliás, a nível de boas práticas, por exemplo, em Inglaterra. E, portanto, esta localização mais próxima das famílias e com esta ligação à comunidade, muito pode ajudar a reinserção social dos reclusos. Saudar também o Governo pelo compromisso para com a lei da programação dos meios de justiça, que vai seguramente facilitar e permitir o investimento, quer em novos conteúdos técnicos para a reinserção social, não só de adultos, mas também de jovens, e o reforço do financiamento na Comissão Nacional do Apoio a Vítimas de Crime, que irá apoiar projetos como o primeiro centro de crise para vítimas de violência sexual. Senhora Ministra, o que eu gostava de lhe perguntar é se nos pode dar mais alguma informação mais concreta sobre os programas de reinserção social para jovens. E uma nota final, Senhora Presidente, para dizer, relativamente à questão colocada pelo CDS, que o PS considera que a aposta feita na vigilância eletrónica para a violência doméstica é uma boa aposta, a ser reconhecida pelos peritos da área.